Olha aí, pessoal. Fogueirinha. Fogueirinha na cabana aqui no Capivari. Uma delícia, bem na frente da varanda. Olha só. Que legal. Extrai ali. Olha que delícia. A churrasqueirinha já está funcionando. Aqui, já temos uma brasa aqui, já tem alguma coisa rolando ali, ó. Linguicinha, umas coxas sobre coxa, fazer o aperitivo. Maravilha, show de bola. Só começando, a galera já desceu para pescar, já estão todos na barranca. Daqui a pouco já vem peixinho também, fazer filezinho.